Oi, eu sou o Gabriel Jordan, do @HJRD, e essa é a minha inscrição pro Corrida das Blogueiras Largada 3. Eu tenho 18 anos de idade, finalmente não vou ser barrado nas inscrições. Curso Publicidade e Propaganda e sou criador de conteúdo de maquiagem, unhas e beleza. E eu tô aqui hoje pra mostrar o porquê eu devo fazer parte do grande elenco da terceira temporada. No meu canal estão algumas das melhores, mais sinceras e completas resenhas que você vai encontrar por aí. As minhas resenhas são verdadeiros arquivos de beleza, sempre passando pelos mínimos detalhes, levando o máximo de informação, com uma curadoria e pesquisa muito bem feita que o meu público tanto elogia. Eu ensino algumas técnicas de make sociais que os meus inscritos pedem, mas basta olhar pra mim pra saber que eu não paro no esfumadinho marrom e delineado preto, né, gente? Por favor. Amo fazer produções full face, makes super elaboradas e vibrantes, sem falar nas makes artísticas que ganham destaque nas minhas redes na temporada de Halloween. Obviamente, com unhas tão belas quanto as minhas, eu amo esmaltes e tudo do universo de unhas. Assim como eu falei no meu canal, eu ensino técnicas de nail art, desde as mais tradicionais até as que estão mais em alta no momento. Eu foco bastante em unhas naturais no meu canal, tema que tá cada vez mais escasso na plataforma, mas que pra mim é uma verdadeira vitória, já que durante 17 anos eu sofri com onicofagia, então jamais eu podia deixar de contar a minha história e levar inspiração e esperança através dos meus vídeos, que hoje em dia somam milhões de visualizações e felizmente mudaram a vida de vários dos meus inscritos. Em outras redes como o Instagram, eu adoro postar ensaios de make, looks, mini tutoriais, além dos famosos challenges que tanto divertem os meus seguidores. Alguns desses, somando mais de 500 mil views, tiveram o poder de levar os meus conteúdos até o Pausa para Feminices de Bruna Tavares e perfis de artistas como Gloria Groove, Lia Clark, Luísa Sonza, Poca, entre outros. É isso, espero que a Dia e o Diva tirem um tempinho pra conhecer mais o meu trabalho. Eu tenho muito o que contribuir no reality e seria uma honra participar desse projeto. É isso, eu sou Gabriel Jordan e essa foi a minha inscrição. See you!